parado. Por onde andou? Eu... visitei seu marido. Visitou o meu marido? Eu fui no Centro Eternity. Quando cheguei lá... achei essa pesquisa. Mas... o que é isso? O Jace vem financiando uma pesquisa para achar a cura para o David? E ainda não parou. Mesmo você saindo. Por quê? Paulo, o Jace pode ser muitas coisas. Mas ainda é seu amigo. Uma esposa... agindo como se ele... Jesus. Aí. A gente estava fugindo de drones letais. Mas tudo bem. Agora estou preocupado com todos em Auroa.
Sim. Olha, o que o Jace fez pelo David é ótimo. Mas ainda tenho muito o que fazer pela Haruhi e os exilados. Não sei se eles são quem você acha que são. Ninguém é perfeito, Nomad. Vou fechar com alguém que não está tentando me ferrar.
A gente vai sair dessa? Isso é como você imaginava? Tá indo onde? Os caras da Sentinel estão se aproximando. A gente tem que sair. Você deve ter feito um bom estrago para eles te perseguirem assim. Aliás, o que uma empresa dessas faz em Auroa? Teve aquela explosão na Skelltech. Ouvi falar, mas não contaram os detalhes. O que você sabe? Desculpa, Nômade. Eu estou muito ocupado. Dá licença. O Daigoro está escondendo alguma coisa. Preciso descobrir o quê.
Enviando equipes para todo lado em incursões. Acho que a gente recebeu informação quente sobre os locais dos exilados. Por mim, matava todo mundo e deixava Deus julgar. Ninguém aqui e vai continuar assim. Ah, minhas costas estão me matando.
merda esse trampo. A gente tá aqui há um século e nada. Sem movimento, sem movimento, sem movimento. Ai, mas que merda. Ah, não. Tem um corpo aqui. É o Bravo 1. Mas...